O tic-tac toca em momentos que tornam um dia monotônico. Hoje tá uma vibe assim, bem 2017. O tempo. Fala galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vai ser um pouco diferente. A gente vai fazer uma caminhada daqui até a Pedra da Itacoatiara. Mostra a Pedra da Itacoatiara. Calma. A gente vai fazer todo esse percurso. Nós estamos daqui, ó, a igreja aqui, até lá, ó. Até lá em cima, até naquela cruz. O vídeo de hoje vai ser bem legal, pessoal. Acompanha aí. E o Eduardo aí, ó. Dá um salve aí. Ia demorar. A gente já saiu daqui, da igreja. E a gente vai até lá. Em toda a história da nossa vida, a gente só foi uma vez pra lá. E dessa vez eu vou estar gravando. Se chover, coloca na sacola, né, não? Se chover, eu tô levando duas sacolas. Esse vídeo vai ficar pra história do canal. Vou gravar tudo. Até lá. Vai ser muita comédia, gente. Até lá. É. Primeira vez que a gente foi pra lá. Primeira vez que a gente foi pra lá foi sábado passado. Debaixo da pedra, né? Que lá embaixo não tem tipo uma calçadinha, né? Sim. Lá tem tipo um negócio engrudado lá. Eu não sei o que é. Sem frescura. Como assim, velho? Eu não sei o que que é, não. Eu? Não sabia. Nós não estamos nem na metade do caminho e já vem um torozão da água ali, ó. Mano, sinceramente, eu tomei com medo de chover e estragar meu celular, velho. Olha o colégio, tá sendo... É, e eu acho que é melhor do guardar o celular, porque... Foda-se, mano, tá sendo reformado e ninguém sabe quando é que vai terminar a reforma. E a janela e é sal, né? Qualquer coisa é só quebrar, porque é de brito. Não! Aí, galera, ó, depois de tanto tempo sem gravar vídeo aqui no ginásio, a gente voltou aqui e o ginásio, ele tá completamente diferente. Tá bem mais ajeitadinho. Vou mostrar lá dentro pra vocês. Tem uma areninha agora. E a gente vai gravar vídeo jogando bola também na areninha. Não tá gravando, não. Ai. Vai, só. Aí, pessoal. O ginásio há 3 anos atrás é completamente diferente, velho. E fizeram esse buraco no chão. Não, ninguém sabe o que serve pra ele. Ninguém sabe. Esqueci. É isso, pessoal. Começou a chover, mano. Vai ficar difícil pra gente ir normalmente pra pedra. Já acho que o Eduardo tá fazendo. E a gente tá meio longe da igreja. Aí. E parou de chover. Parou de chover e nós vamos seguir em frente. Vote na Dilma, só tem Dilma. Esse país só tem Dilma. Por isso que eu sou Dilma. Lula, o Lula até hoje não me deu nem 15 milhão. 15 milhão. Areninha também aí, ó. Olha aí, pessoal. A nova areninha que fizeram, né? Põe a câmera aqui no chão. Tô endoidando mesmo. Por enquanto que nós chegar aqui. Por enquanto que nós estamos aqui e já nós chega lá na pedra. Eu só não tenho coragem de dar um chute de bicicleta aqui invisível. Bom, gente, a gente tá aqui, a gente vai propor um desafio de quem faz mais flexão. Então bora lá. Eu contra o Eduardo. Vai, conta aí. Ê, mano.
Devagar, mano. Bora, caralho, tem que ver essa porra. Ele perdeu. Esse pessoal perdido, sabe? Porra, pelo amor! A gente vai contar uma história pra quem é cabeludo e é inscrito no canal. Da última vez eu fui e eu ganhei 20 reais, né? É, sim. Diz aí o resto da história. O cara gostou do Eliel só por causa do cabelo. Eu não sei o que tem no cabelo dele, porque ele gostou tanto. Mas também eu não posso dizer nada, né? Que o cara também era cabelo. Era um senhor de idade. É, mano. Gostou do cabelo dele. Não entendi foi nada. Ele começou a entregar 20 reais pra ele. E também a gente tava lá no salão e ele passou no carro e ele simplesmente me chamou e me deu 20. Não, ele deu mais 100 reais, velho. 100 real, velho. 100 reais, eu ganhei 120 reais por ser cabeludo, então deixa o cabelo crescer. Tá vendo, Mandica, pra deixar o cabelo crescer? Eu quero viver essa metamorfose ambulante. Sempre quando a gente passa aqui, nós temos que se benzer. Por mim mesmo. Ah, é porque tu tá dizendo que aqui é uma... encruzilhada aqui. Uma encruzilhada, né? Uma vez o menino passou aqui com um primo e um amigo dele. Sim. Aí foi passando aqui, uma coisa que não tinha nada a ver, não tinha ninguém aqui. Uma coisa, rebolou uma pedra. Foi? Foi. E o que aconteceu depois? O que vocês... Eles começaram a correr, né? E da onde que eles iam ficar, começaram a correr. Tinha uma coisa, rebolou uma pedra. Nossa, tá cedo demais. Começou 6 horas que eles iam subir. Eita, porra. Acho que... deu pra ver o raio, mano, pela câmera do celular. Estamos passando no corredor subtropical. Ali, ó. O olho, dá pra beber? Olho d'água. É, olho d'água. Beber do água aqui do olho d'água, né, ligada? Bebe boazinho. Tá. Vai beber também? Uhum. Tá. Por causa da chuva. Aqui nós vimos, nós escutamos a zoada de velho, nós tomamos susto. Foi, mano. Começamos a andar do nada, nós já conversando. Vai ali do outro lado ali. Ele tava cuidando do cavalo, sei lá o que era. Tomamos susto do nada. E o cara começou a encarar nós, não foi? Foi, né? Pois é, galera. Eita. Grande, hein? Já subiu umas 50 ladeiras já. Rapaz, eita, tá escuro. Não, vai não, porque eu tô com ela aqui. Me dá só uma da direita. Vem cá, velho. Vai parar. E aí, pessoal? Olha, pessoal. Olha a altitude que a gente já tá. Nossa, velho, já tá muito bonito aqui. Só aqui nós comemos uma meta de um olho. Joinha aí, passou por nós. Olha, pessoal, a gente já tá debaixo da pedra já. Olha, pessoal. Lá onde nós estava, lá naquela igreja. E a gente tá longeão agora. Casamento de... Thank you.
o tempo é passageiro. Cada tic-tac é um segundo da vida que passa, foge e não se repete. E há nele tanta intensidade, tanto interesse, que o problema é só sabê-lo viver. Resolva como puder. Eu extremamente arrependido de não ter trazido o celular sábado passado. A primeira vez que a gente veio pra Pedra da Itacoatiara, foi sábado passado. E aí? Nós pensamos que ia chover, acabando não chover. Nós pensamos que ia chover e não choveu, e hoje choveu. Porque nós trouxemos o celular. Foi. E mas tu é doido? Mas enquanto ainda pelo menos serenando, né? Sim, verdade. E outra coisa é, sábado passado foi perfeito, velho. Foi massa demais, mano. Vai voltar pra casa de carro. Em frente à cruz de novo. Ui. Tô. Aí, pessoal, a cruz, ó. Dá pra ver, não? Dá não? Dá não, por causa da bananeira. Ah, mas já a gente chega lá. Né? Ei, pessoal, a cruz. Aí, ó, a pedra do cagado. Eu acho que era só... Tem o meu irmão que gravou. Eu acho que era só a gente seguir direto. Não só virando na esquerda. Não virou na esquerda, né? Acho que virar direito, não pode pra lá. Aí, pessoal, já estamos chegando na praia. Finalmente chegando na praia. Já veio. Né? Cara, mesmo, mano. Nós passamos por ele. Me foi um susto. Eu já sabia de onde, mano. Era ele, mano. Quem é? Ele passa. Naquele dia ele passa, foi cantando, mano. No dia que nós passamos aqui com calma. Foi, mano. Foi ele mesmo. Ele passou cantando, mano. Mas ele tava sem nada. Hoje ele tava com. Armado. Tá armado, é? Lá ele. Não, o pedaço foi. Não, tô fresco, não tô zoando. Pessoal, nós já chegamos, é só dobrar a esquerda agora, velho. Pessoal, pra uma vez a gente viu um fone no chão. Já faz uns 8 dias que a gente veio. E ainda tá aqui. Eu disse assim, parece que é de alguém, né? Que alguém fumou aqui, né? Pensei que era de alguém. Até hoje, esse fone tá aqui. Então, bora aqui, bora dar liquidada. Continuar. Bora. Para. Já estamos aqui, ó. No corredor subtropical, galera. Já estamos aqui no último corredor subtropical. Bora aqui, bora dar liquidada. A gente já está chegando. Chegamos aqui a uma placa. Segura aí. Aqui não tem Wi-Fi, conecte à natureza. Aqui não tem Wi-Fi, conecte com a natureza. E é isso, galera, seja natural. Eduardo amarrou um negócio aqui, ó. Porque se algum dia a gente vier aqui de novo,
e tiver aí, aí a gente vê, né? Que tá aí. Ou não, se tirarem. Olha aqui, pessoal. Pra vocês terem noção da altitude que a gente tá, dá pra ver uma cidade, velho. Daqui. A cidade de Itapipoca. A praia. Praia? Isso ali não é a praia, não. Isso ali é o açude, açude, né, não? Sei lá. Isso ali é o... Não. Cara, a gente tá alto pra caramba, viu? A praia não é chaninha. Não sei, então vamos lá ver. Vamos. Finalmente chegamos aqui, mas tem um bagulho no meio. Mas nós chegamos aqui e não vamos desistir, não. Rapaz, né? Eita, pulou, doido. Eita, viado. Nós viemos por aqui e nós abrimos o caminho pelo mato mesmo. Bora que bola dá que dá. Estamos chegando, pô! Oi, não! Cadê o Edinaldo? Finalmente, nós já estamos na metade do caminho já. Oi, não, grava! Grava! Nossa, aqui nós já estamos na pedra, olha a cruz. Tá desfocada. Aqui. Eita, pedra em cima de nós, doido. Caralho, tinha uma coisa colada aqui, mano. Caralho, macho. Mano. Mano, como aqui dá pra ver a areninha, como nós podemos ver. Mano, dá pra ver o horizonte, velho. Nossa, mano. O ginásio. Não vai de nada. Caramba, velho. Nossa, velho. Ei, mano, gravei eu aí, mano. Eu quero, quero aparecer no vídeo também. Aí, valeu. Não, fica sem caramba. Ali, tem até uma sacola, mano. Olha ali, Elio. Ali tem uma sacola. Onde? Ali, ó. É, alguém deve te trazer. Quer dizer, alguém? Trouxe. A altitude daqui tá muito alta, galera. Muito alta mesmo.
Tá. Nós tava bem pra ali assim. Finalmente chegou o momento que a gente mais espera. Gravar um vídeo na pedra. Sempre nós ir trazer o celular pra cá. Ai. Mas não dava. Não, mas não dava. E não ia chover, né? Mas todo esse vídeo que nós gravamos tava serenando. Passando de algumas horas, parou de serenar. Isso mesmo. Vem nós trazer o celular. O bicho tá lindo daqui. Ou fica melhor de tempo. Sua câmera fica bem readistando, né? Fica. Gente, galera! A cruz que a gente viu lá da igreja, a gente tá aqui, ó. Tá aqui a cruz. É isso, galera. De muito tempo mudou. De muito tempo mudou essa cruz aqui. Eles coisaram isso aqui pra colocar isso aqui. Como é que se chama? Cimento. Encostando assim, não é doido. Mano. Tô encostando assim, ó. Caramba, mano. Mano, tô encostando na cruz. Caramba, eu acho. Eu queria que isso aqui. Feliz. Eu acho que isso aqui era melhor, tipo assim, no solzinho mesmo. Que aqui era mais limpo e o tempo melhor ainda, né? Sim. Isso aqui já tá melhor, né? E aí, ó, a cidade tá pipoca. Pessoal, estamos aqui. Tá ventando. Mano, aqui simplesmente é uma sensação muito boa de estar aqui. E ó, pessoal, o zoom que eu vou fazer lá.